É, pessoal, dois sertaneja, um cerro e um nacional. Raridade aqui em Curvelo, a empresa nacional passando por aqui. Quando sair eu vou filmar e olhar que linha que tá fazendo. O cerro acabou de chegar também. Vamos ver a linha dele. Tomás Gonzaga, Curvelo. Sertaneja 530 chegou de São José do Buriti. O 11 está saindo aqui para Inimutaba. O Nacional também está saindo. 16.135. São Paulo, Salvador. Chegando mais um Gontijo ali. São Paulo, Pirapora. Prefixo 14.000. Belo Horizonte, Cerro, Via Curvelo e datas 24.511. Ah, vazio, vazio. Se tiver dois passageiros é muito. Chegando agora a Pássaro Verde, na Diamantina, Belo Horizonte. Sai de Diamantina às 6 horas da manhã. 29.016. Os últimos G6 da empresa. Esses G6 com ar-condicionado, série 29.